Aí, galera, nesse vídeo aqui, ó, tô aqui com o xerife. E aqui, galera, vou levar ele no córrego ali. Vou dar um banho nele lá no córrego, ensinar o xerife a fazer natação. É um lugar aqui que afunde ele, que eu acho meio difícil, né? Que afunde não, né? Que não seja tão raso. Então é isso aí, galera. Vocês acompanham o vídeo aí? A Amora tava indo atrás. O xerife tava meio estranhando ela quando ela tava na frente. Fiz pra ele lá atrás pra ele vir melhor. Aí tá indo aqui. Só o filé querendo sair do trieiro, mas tá indo bom. Pelo menos no cabresto já tá bom que só. Então é isso aí. Vocês acompanham aí que chegando lá, volto a filmar pra vocês. O cachorro também dorme quase debaixo da burra. Aí, galera, indo lá pro mundo do cobra, pezinho de caju aqui, ó, o cajuzão. Aí, cajuzinho só o filé. As pipira toma de conta aqui. Aí esse galo não vão ganhar não. Você quer? Valeu. O bicho é doce, ó. Obrigado. Aí, galera, chegamos aqui, ó, no, na passagem aqui no córrego. O bote já fez a frente, ele já tá dentro d'água. Vamos ver o xerife, que a água deve estar fria, mas o sol tá bem quente. O bicho deu uma assustada aqui, galera. Toda vez que ele fica meio nervoso, ele começa com uma brabezinha dele. Mas aí veio de boa. A burra, a gente tava vindo ali, a burra pisou no pé de um cachorrinho ali, que tava dormindo embaixo dela, caçando sarna pra se coçar. Aí ele ficou meio veaco, eu pulei pra pegar o caju, piorou a situação. Aí já viu, né? O xerife é danado. Agora então, não vai dar pra ele nadar ali não, mas vamos dar um banho nele ali naquele corvo. Então é isso aí, bora levar ele lá e bora ver o que vai acontecer. Dá uma volta aqui. Deixa aqui. Já achei, tá com medo d'água. Bora, vem. Vem. Você vai te banhar mesmo. É, galera, já deu um mergulho aqui, ó. Vamos banhar ele aqui. Se fosse mais fundo um pouquinho, era melhor. Mas, como não é, vai ser. Certo, rapaz. Deixa eu não escapa do banho não. Deixa eu brabeiro.
embora, bicho. Você tá doido? Se pega no queixo, meu amigo. Acabou-se o queixo. Caí e morri afogado bem aqui dentro. Deixa de ser polícia, filho da Hélio. Te oriento. Cuidado, ele tá mandado. Tu é louco? O quarto é igual. Esse trem pegasse minha orelha, eu tava lascado. Daqui que eu acordar. É melhor tu ir descalço. Uhum. Daqui que eu acordasse dentro da sogra, estivesse sozinho, eu tinha morrido afogado. É bom. Uhum. Sabão que é bom. Sabão foi pra casa do chapéu na hora do coice. Eu vi ele voando, deve estar por aqui assim. Quando ele voou, ele tava por aqui assim, ó. É, galera, com essa traquinagem do xerife, sabão caiu pra cá, não sei aonde, já cacei aqui, mas não achei. Aí, como eu tinha trazido um pouquinho de sabão líquido, sabão de coco, aí eu vou usar ele aqui, mas tem bem pouco, não vai dar de jogar nele todo, então eu vou economizar um pouquinho aqui. Aí, galera, chega aqui no outro bebedouro aqui, ó. Onde passa o corguinho. Esse aqui é um local só que ele é pra amarrar ele. Amarrei. Agora bora banhar esse safado. Muito estressadinho. Muito danado. Geralmente, galera, eu lavo a bundinha dele ali e tal, passo sabãozinho, lavo os casquinhos dele também. Mas aí, como hoje ele tá muito arisco, devido a todos esses acontecimentos aí, aí eu não vou arriscar não, tem que ficar meio cabreiro também. Bicho que dorme no sereno é danado. Deixa ele vir aqui na mão. Ainda falo pra não deixar vir aqui nele. O bicho é traquina, não quer parar quietinho nenhum, mas também é a primeira vez que ele vai. Que a gente traz ele assim no corgo assim, ou na represa para poder banhar, né? Nesse caso na grotinha aqui. Aí, vai indo ele aprende, não é possível ir lá amassar nunca. Não é possível, cheirinho. Então é isso aí, galera, esse aí foi o vídeo de hoje. Não deu pra dar um banho 100% caprichado nele não, mas eu acredito que o vídeo tenha ficado bom. Aconteceu bastante coisa, o safado tentou me dar uma coiçada no meio do queixo ali, que se tivesse pegado as marinhas, tinha entrado em coma na hora. Então é isso aí, galera, valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.